Tá gravando. Tá gravando? Tá gravando? Lá de cá ou lá de lá? Agora vamos. Vem! Ô Fábio, dá zerinho. Ali. Ah, o tijolo. Dele terra. Ok, solta. Daí, qual é a sensação?
Lê, qual é a sensação? Não, não, a sensação é essa, ó. Olha com o joelho. Bateu com o joelho. Ah, sorte que ele ainda tá fazendo tudo com muita proteção. É, muita segurança. Ele matou, Marinho. Bota o boné aí, bota. Segurança 10. Não, mas o esquema ali é com aquele óculos que o Gabriel tá...